a TV que mais cresce no Brasil. Estamos aqui nesse famoso baile pós-carnaval, onde várias pessoas vêm... Tô achando um pouco meu cabelo hoje. Vêm aqui curtir essa festa maravilhosa. É um baile finíssimo, que só a pessoa selecionada, mas concorrido com o Baraguei, que o Carnaval da Vogue. Vamos saber quem vem para esse carnaval maravilhoso, mas antes, vamos chamar a nossa repórter de rua. Onde ela tá, gente? Oi, oi, tô aqui! Cadê você? Oi, aqui, pega aqui, canhão! Oi! Olha lá, vamos fazer a Adriana Bombom! Adriana Bombom, aplauso, gente! Eu aqui, Adriana Bombom! Estou aqui nesse baile! Ai, eu tô tão feliz aqui, eu não tô me vendo! Tá, a gente tá... Ó, celebridades querendo aparecer, um baile finíssimo! Adriana Bombom, você tá na rua? Que rua você tá? Cracolândia, São João? Não, eu tô no salão! Ah, você tá na rua do salão? É, na rua do salão. A sua missão é encontrar favor. Oi, meu nome é Adriana Bombom, pega o Bombom. Ele atendeu a piada, tá sendo diamante negro, né, Bombom? Ah, tá. E aí? A gente quer seu nome, apresentador. Oi? Seu nome. Lisa Guimarães, eu fui pra ti. Eu queria falar que aqui de longe eu estou te vendo meio... Aquele comercial do Leão. Ah, é? Mas eu. A sua missão, Bombom, é entrar famosos aqui na rua. Vários, por favor. Vários. Não, eu vou procurar. Vou procurar. Não tem ainda. É. Bom, o baile tá gostoso. Então tá bom, daqui a pouco eu volto com você, tá? Não, deixa eu falar mais, eu posso procurar? Pode. Quanto tempo eu volto? 30 segundos. Então virei. Se vira nos 30. Ah, voltei, mas ainda tá difícil. Não tem famoso? Vou dar uma procurada. Ah, tô vendo! Tô vendo! Quem é? Quem é que tá aí? Fala. Tô vendo! Quem tá aí, famosa? Eu não sei, mas eu acho que eu conheço o Tom de Cabelo. Olha! Ai! Eu não sei se é aquelas meninas que cantam. Tá louca. Põe luz na plateia. Eu sou duas celebridades. Eu não tô enxergando direito. Ó, eu vou conhecer, hein? E tem dois. Eu acho que é o grupo Trio Esperança. Pode ser a Galvão também. Oi? Irmã Galvão. Não, para, não quer. Eu vou conversar com essa celebridade. Tá. Posso? Mas procura um pouco. Não, mas é famosa. Oh, é melhor eu dar mais uma volta. Procura mais um pouco. Eu vou dar mais uma volta que eu tô sentindo. Ai, a coisa tá meio escura. Daqui a pouco você volta, tá bom? Obrigada, vou falar com elas no próximo bloco. Se for famosa, posso, senão você pula. Ah, tá. Que a audiência deu uma caída. Tá bom? Vamos ver se chega alguma famosa, tô aqui na expectativa. Tá linda, cada dia mais bonita, esse novo visual. Esse visual novo de cabelinho amassado no gel. É pra alguma novela? Tem novela em vista, querido, Cris? Ah, Grande Rio esse ano e também na cidade de São Paulo. Não, tá falando de novela. Você vai ter alguma... Fala que vai ter Verdades Secretas número 2, Minha Buceta Tá Ardendo. Você tá nesse elenco? Minha família, né, que me apoia sempre, me adora, meus filhos que são atores também, entendeu? Tá, e aí, vamos falar de coração, vamos falar de amor. Tá apaixonada, tá? Como tá o coraçãozinho da Cristiane Torlone? Ah, em duas escolas esse ano de destaque, né, e essa roupa também que é uma... Tá. Você tá muito boa, não, né? Deixa eu te falar uma coisa, aí a escola... Qual escola você lembra o nome da escola? Oi! A escola que você saiu bêbada. Então, não, eu não me lembro. É aquela escola, era abre com uma ala de frente. No... Salgueiro! Sala de frente, vê um carro bem grande ali agora na frente. Portela! Oi, não, tem Baiana. Baiana, então, é a Imperatriz. Oi? Vai tomar no cu, Cristiane. Só mais uma coisa, vai entrar no baile, você tá aí só pra manguaçar. Quer falar alguma coisa pra quem tá assistindo a Rede TV, a TV que mais cresce no Brasil? Hoje é dia de samba, meu Deus. Oi! Oi! Bobão! Bobão! Rei Leão, tô aqui de novo. Rei Leão! Rei Leão!
apetite louco. Encontrou o famoso? A mulher, tem vários. Então fala o nome, tem alguém famoso, amor. Eu não tô achando. Mas eu vou começar aqui com duas celebridades que tá aqui. Qual é o nome do baile? O baile é... Baile da Picadura. Então tá, eu vou começar com essa menina. Parabéns, aqui encontrei! Só um minutinho, vocês não estão vendo nada? Olha, eu encontrei um bet, encontrei uma pessoa rica! O bet está bebendo Cidra! Cidra, é? Mas o importante é que ele está com uma garrafa, vamos conhecer, tudo bom? Qual é seu nome? Você vem sempre aqui no baile? É famoso, bobão! Tomando champanhe. Tá bagulhando. Já vou conhecer. Só um minutinho. Põe o canhão aqui, caralho. Põe o canhão do canhão, gente. E você é da onde? Brasília. Passa um pouquinho, né? Porque a gente tá pegando celebridade. É que tem uma pessoa querendo se encostar no menino de Brasília. Ele tá com uma caravana. Todos de Brasília? Não, não. Amigo? Quem fala que a gente não tá namorando, né? Quem encosta. Pelo meu monitor, ela não é famosa? Não. Não é, não é, é aquele que quer pôr a cabecinha, a peruca na luz. Não é, é o Vitor. Olha a chapa dela. Olha, tem mais dente que a Sandy, né? Deixa eu falar. Afasta um pouquinho, você tá passando energia negativa, vamos lá. Eu já vou pra quem tá na lata. Daqui a pouco eu te chamo. Não, deixa eu falar com o menino de Brasília. Você faz o que em Brasília? Assessor. Manda ele dar um beijo na Dilma. E como é esse menino aqui, o Harry Potter, qual é o nome? Gabriel, bom. Ah, eu vou pro outro camarote, com outro camarote, tá na fome zero. Obrigado. Nem uma água pra bater. E essa hora no canto, com mais dente. Deixa eu ver, deixa eu conhecer. Ai, sei, ai, ela tá tirando. Olha, ela tirou uma água cristal da porra. Ela traz a própria água pro baile? E essa daqui eu acho que vende cachorro quente na porta do bar. Mas bobô, nenhum falou, eu volto com você daqui a pouco. Você tá me tirando da... Tô, porque a audiência caiu de novo. Obrigada. Ah, tchau. Vamos ver se tô aqui esperando. Ai, amarga. Na expectativa de algum famoso. É agora que entra mais um artista. Globo de Suzana Vieira! Suzana saiu agora do desfile, veio direto pro baile. Você tá feliz? Como foi o desfile na Grande Rio? Revoltadíssimo! Revoltadíssimo! Eu gosto de vir no chão, caralho! Eu sou do povo, não tem nada que me colocar em cima do carro agora. Mas você tá velha, é melhor você vir só balançando. Olha bem pra você, filha, olha bem pra você. Olha bem, um palhaço, feia, ridícula, horrorosa. Cabelo ridículo, seco, tá dando até sede. Olha bem pra mim, 72 anos. Meu amor, olha bem, eu fui senhora do destino. Olha bem pra você, eu já dei na cara da Nazaré, quanto muito bem da sua. Que missorinha que você é? Rede TV. Eu, uma diva, perdendo tempo com rede. Que isso, Rede TV? É TV aberta? É. Que isso, Rede TV? Não! Eu mandei excluir esse canal! O quê? Você falou que 40 mil pessoas no sambódromo te amam. Como é esse ego tão inflado, Suzana? O povo grita que ama Suzana Vieira, meu amor. Quem grita que ama você? Sabe? Alguém sabe que você existe? Você tem CPF? Você tem RG? Você é alguém? Quanto você paga de condomínio? Quanto é o seu condomínio na Barra da Tijuca? Não é da sua conta, eu sou Suzana Vieira, meu bem. Humilde, humilde. Humildade é uma virtude que eu carrego comigo. Tá aí no baile, vai entrar no baile, você gosta dos viados? Não, é pessoas.
Eu considero como pessoa. Você conversa com gay como se fosse pessoa. Como se fosse uma pessoa mesmo. E aqui no baile, você vai pra namorar, você adora o garotão, vai namorar, vai fazer o que assim, vai pegar geral, como é? O que é que você tem a ver com a minha vida? O que é que você tem a ver com a minha vida? Tão simpática na novela das novas. Tá rindo, Suzana? O que é que você... vestiu barato, uma coisa barata, uma coisa que a gente sai... Para, pulseira tá super... Então entra no baile! Entra que você é muito amado, você não tem paciência pra quem tá começando. Você já aproveitar a sua... Qual é a rede? TV. Tá. Gente, sai no carro. Não é que eu tô velha, não. Eu podia muito bem desfilar embaixo, que eu tô podendo sambar e enfrentar sim. Mas sai no carro. Então dá uma sambadinha pra ver se você não tá na idade ainda, vai. Sambou. Não vou sambar, porque tá na hora do meu remédio. Vamos aplaudir Suzana Vieira aqui na Rede TV. Obrigada, viu? A produção tá me falando que a Adriana Bombom encontrou sua... É bom! Oi! E aí, encontrou ou não? Várias celebridades! Mentira, tá com quem aí? Luan Santana! Luan tá aqui! É! Vai! É... Ah, eu só sei o nome dele. É, não tem aquele menino Pigosi. Tá, fala aberta aí. Também. Onde você tá que eu não tô te vendo? Ah, eu tô no Dark Room. Obrigada, viu, Bobo. Ah, só isso? Só, pode vir. Não, eu vou ficar aqui mesmo. Então vai, vamos, vai, vamos. Mais uma tá chegando. Vem, pode entrar. Foi a mais polêmica, ela que ficou nua no desfile da Peruche em São Paulo. A gente quer saber, por... a TV é ao vivo. A gente quer saber o que foi. Não é pra estar do lado, amor. A gente quer saber o que aconteceu. Por que você tava tão nervosa, tirou a roupa toda? Não, eu tava descontraída, quis entrar na escola, entendeu? Eu só saio lá no Rio. E aqui em São Paulo quis entrar. Não quis chamar atenção. Não quis, tirando a roupa, não é que a TV é ao vivo. Então eu falo uma coisa, você não quer sair nua, não é nada disso. Não quero sair em televisão, não quero ir pro... Se quiser eu vou no Super Pop, no Datena, no programa da Xuxa. Não quero dar meu WhatsApp, eu vou dar só por precaução, tá? Não quer aparecer? Não, não quero aparecer. WhatsApp, você falou que era um protesto contra a Dilma, é verdade? Contra a Dilma, aquela filha da puta. Quem é Dilma? Quem é? Não sei. Quem é Dilma? Quem? A Dilma! É uma garçonete amiga minha que trabalha lá com a churrascaria e eu vi só. Ah, tava escrito. Não, ainda tá no. Esses pelos tá no protesto, estão no protesto também, esses pelos gostosos do peito. Hormônio! Dá uma sopadinha pra gente ver. Ela que causou no peluche. Olha lá, toda malevolência. Arrasou, parou! Falaram, você veio fazer o que aqui no baile? Pegar garotinho, veio curtir, sambar. Falaram que vai ter um jantar aí no camarote. E eu tô super afim de comer uma picanha. E tô aí, entendeu? O buffet é gostoso aqui. O buffet é maravilhoso. Você veio pra comer. Eu não preciso disso, mas eu vim. Você tá 5 dias sem comer. Bom desfile pra você, bom baile, arrasou. Vai no seco. Agora... Gente, mentira, a produção tá me falando que ela, homenageada da Mangueira, tá aqui. Pode aplaudir, Maria Bethânia! Uma rápida passagem. Ela talvez dê uma palhinha pra você. Volta aqui, Bethânia, vamos conversar, pá. Linda, linda, linda. Esse cabelo gostoso. Fica aqui, demônio. Deixa eu falar uma coisa. Deixa eu falar uma coisa. Pode falar um pouco, eu tô na Benitite. Deixa eu te falar uma coisa. Bethânia, você que foi homenageada da Mangueira pela fila de Oiá. O que é Oiá? Oiá. Oiá que precede ordeiro, precede oicê. É o vocabulário, é a palavra, é o poema. O poema é a palavra que nasce. A palavra que nasce de todo mundo. Porque o mundo é o coração. E o coração quando desperta. Tá. Qual era a você, por
verdade. Você falou, teve uma polêmica de estética envolvendo você e a Viviane Araújo. O que está acontecendo com você e a Bebida Salgueiro? A Viviane Araújo, que ficou nervosa, porque gastou R$1.600 para fazer o penteado. E você gastou quanto? Eu nem penteei, ganhei. Manda pro de Betânia, a grande vencedora. Arrasou. Arrasou. Um minutinho que eu tenho. Vem, amor. Vem aqui comigo. Quer ver acompanhada do bairro? É, eu vou fazer. Pode vir, meu. Chama ele, que estou aqui. Ah, é que... Olha! Que é isso? Ué, eu vou ver a Mangueira entrar agora. Não, mas é lésbica, vai abençoando, gente. Gente, vamos saber o que está acontecendo lá dentro. Vamos no baile. Tá gostoso. Vamos saber como são os viados. Gente, falaram que ia ter churrasco, me deram salgadinho, fofura. Uó, gazia. E pra quem não ia pegar ninguém, tá com os bocos. Vem, pode aplaudir, esse foi o Fátio 2, Rede TV, a TV